para o Bento Caps são abatidos. Não, mas é a RNG aqui jogando o fino da bola do League of Legends, deram um pick-off ali no caçador inimigo com toda a pressão que eles tinham, a visão que eles tinham adquirido também no terreno, e daí força uma luta 4 contra 5. A G2 não tem saída, eles têm que lutar, força o objetivo, e agora olha no detalhe esse barão. Quanto de vida? 17 de vida, cara. Ai, 29. Nossa, a ult da Riven. Você viu a ult da Riven chegando? Sim, detalhe, animação chegando, mas foi muito no detalhe, cara. Era uma coisa que